Olá, meu nome é Kaline Ferreira, sou pesquisadora PCI do Instituto Renato Archer e hoje no 13º Seminário em Tecnologia da Informação do Programa de Capacitação Institucional, apresentarei minha pesquisa intitulada Estudo da Pré-reticulação Combinada de Cátions no Comportamento Termossensível de Tintas à Base de Alginato para Bioimpressão 3D. Fazendo uma síntese no que se fundamenta a pesquisa, temos o alginato, que é um composto vegetal extraído da parede celular de algas marrons. Esse polímero pode ser utilizado como base para a produção de biotintas, que, por sua vez, são tintas utilizadas em impressoras 3D carregadas com células, que têm como finalidade a intenção de imprimir tecidos complexos como os do corpo humano. Porém, o alginato isolado não possui característica ideal para impressão. Já é bem reportado na literatura o seu uso com outros polímeros para conferir características rheológicas ideais, como também a sua reticulação externa com íons de valência nas porções G do próprio polímero, como no caso do cálcio, que pode ser visto aqui, ó, no esquema a seguir. O objetivo do projeto foi produzir tintas à base de alginato com reticulação interna com misturas de íons de valentes. A importância dos íons é o seguinte: além de melhorarem a estabilidade e as propriedades rheológicas das tintas e biotintas, eles podem fornecer elementos essenciais ao microambiente celular, como no caso do cálcio, que podem desempenhar um papel fundamental na sinalização para as muitas funções fisiológicas, incluindo crescimento e migração celular. O cobalto, que podem aumentar a proliferação e a diferenciação dos osteoblastos, e como no caso do zinco, que são cátions essenciais em múltiplas funções biológicas, atuando como cofatores para enzimas e sendo considerados um componente relevante para o metabolismo celular. Bom, em seguida, essa produção dessas tintas, avaliar essa reticulação interna, nós adicionamos a gelatina, que é um outro polímero que, além de ajudar na compatibilidade com as células, podem conferir às tintas e às biotintas uma característica termossensível, ou seja, uma resposta quando submetidas a estímulos térmicos, que nesse caso nós temos a intenção de avaliar o seu papel da gelatina, como armazenadora de células em um futuro próximo. O fluxo de trabalho consistiu na elaboração das tintas pré-reticuladas com os íons de valentes e a posterior inserção da gelatina, ou seja, fizemos amostras com e sem a gelatina. Realizamos os ensaios rheológicos com a utilização de um reômetro. Avaliamos as interações químicas dos materiais através do ensaio da espectroscopia de transformada de Fourier, FTIR, e identificamos o comportamento termossensível das nossas amostras, que contém a gelatina, com o auxílio da espectroscopia no VVIS. Bom, nos resultados obtidos por FTIR, nós conseguimos identificar que os espectros das amostras foram similares aos espectros do alginato puro, como podemos ver aqui embaixo. O que que acontece? Esses espectros, eles possuem as principais vibrações de absorção presente no espectro do alginato puro. As bandas que vão demonstrar interações com reticulantes iônicos correspondem aos grupos carboxílicos do alginato. Devido a isto que nós fizemos, nós realizamos a decomposição dos espectros nessa região por volta de 1485 a 1705, em gaussianas. E o que é que nós conseguimos identificar com isso? Que as amostras reticuladas somente com os íons, né, com as misturas dos íons, eles tiveram melhores ajustes com duas gaussianas. Dessa forma, nós identificamos justamente as vibrações, as conformações, no caso, desse grupo carboxílico, tanto na conformação G como na conformação M. Não só isso, que nós conseguimos observar também que a amostra pré-reticulada com os íons de cobalto e zinco, com a mistura desses dois íons, eles tiveram uma maior intensidade.
E nós atribuímos isso à afinidade desses íons com alginato. Tanto o cobalto como o zinco, eles possuem uma menor afinidade em relação, por exemplo, ao cálcio, de tal forma que a ligação deles permite maiores vibrações desse grupo carboxílico na amostra de alginato. Já as amostras que contêm a gelatina, nós podemos ver um aumento aqui na intensidade, por volta de 3.100, 3.600 até 3.100. E essa vibração, ela é atribuída aos grupos hidroxílicos do alginato, sobreposto, esse aumento no caso da intensidade, né, foi devido à sobreposição desses grupos com o NH presente na gelatina. Já na deconvolução, nós podemos observar que o melhor ajuste foi com 3 gaussianas. E o que isso nos mostra? Continua mostrando a conformação GM do grupo carboxílico, porém, nós temos a presença do grupo amida 2, que é presente na gelatina. No caso, está vibrando a intensidade, no caso, é o número de onda, em um número de onda menor do que o convencional, demonstrando a interação entre a gelatina e o hidrogel de alginato perreticulado. No ensaio rológico, um dos resultados que obtivemos foi o fator de amortecimento, representado como tan delta, obtido no teste de varredura de frequência, ao qual valores acima de 1, nós falamos que esse material se comporta como líquido, e abaixo de 1, os materiais se comportam têm um comportamento mais sólido. Para impressão, 3D para bioimpressão, é preferível que o material possua um tan delta maior que 1, para que o construto possua uma boa estudabilidade. E o que percebemos nesse ensaio, nos nossos resultados? Que as amostras que continham cálcio, essas amostras aqui, que contêm cálcio cobalto gelatina, cálcio zinco e cálcio zinco gelatina, eles apresentaram um comportamento mais predominantemente mais sólido. Já as amostras com os íons de zinco e cobalto, por esses íons possuírem uma menor afinidade química com alginato, conferiu às amostras uma aparência mais líquida, um comportamento mais líquido. Ao lado, nós podemos ver aqui o teste de deformação do filamento causado pela gravidade. E nós identificamos que as amostras com características mais líquidas, como podemos ver aqui nessa figura 2B, essas amostras não conseguiam manter uma fidelidade de forma em distâncias maiores que 1 centímetro, rompendo após 30 segundos. Enquanto que as amostras reticuladas, no caso pré-reticuladas, como as misturas de íons que continham cálcio, não romperam, demonstrando que essas amostras possuem um bom comportamento reológico para posterior impressão 3D. Já com a técnica de espectroscopia UV, identificamos que a gelatina conferiu às tintas propriedades termossensíveis, podendo favorecer a manutenção das células encapsuladas quando esses géis forem aplicados, por exemplo, no seu uso como biotintas. E essa propriedade nós identificamos através da redução da absorção, da absorvância, tá? E também do aumento da viscosidade conferida pela gelatina com a redução da temperatura. Como podemos observar aqui, olha, a gelatina tem esse comportamento termossensível, tá? Aqui nós temos a temperatura de 23 graus. Isso mostra uma absorvância, por exemplo, em relação à temperatura de 10 graus. E esse comportamento nós conseguimos observar similar nas amostras com a mistura dos cátions e com a inserção da gelatina, demonstrando que essas amostras, nessa concentração que nós colocamos de gelatina, já conferiu a elas característica termossensível. E com os resultados, o que é que a gente consegue concluir, né? Que as nossas formulações garantiram novas possibilidades para a criação de hidrogéis e tintas de alginato
pré-reticuladas com cátions divalentes. Até porque não se tem estudos aprofundados, na verdade, pouquíssimos estudos mostram essas interações e tintas de fato com esses íons divalentes no seu interior, ao qual esses íons eles consigam conferir às células íons que elas necessitem, que ajudem, por exemplo, o seu metabolismo, no crescimento e diferenciação celular, por exemplo. Nós vimos também que essas tintas elas possuem comportamentos rheológicos distintos, tudo isso devido à interação que esses íons têm com a molécula do alginato. Por meio do FTIR, nós observamos as interações entre os materiais, tá? A partir da deconvolução, das gaussianas, e o comportamento termossensível, ou seja, as tintas com gelatina, nós conseguimos identificar que na concentração que nós utilizamos, estamos utilizando, ela confere comportamento termossensível às nossas tintas, contribuindo para a criação de estruturas tridimensionais inteligentes 3D e 4D aplicáveis à engenharia tecidual. Por que 4D? Quando a gente está falando já de impressão 4D, a gente está mostrando materiais, digamos assim, com melhora no desempenho desses materiais bioativos, que conferem a eles ações adaptáveis ao microambiente que é dinâmico, a partir de quê? De elementos externos, de estímulos externos, como por exemplo a umidade, a luz, campo magnético, sendo que no nosso caso nós estamos observando que essas tintas elas respondem e podem responder a estímulos externos, sendo que o estímulo externo é justamente a temperatura. Por de fato, essas composições elas serem termossensíveis. Bom, por fim, agradeço ao espaço cedido pelo CTI, o laboratório, as orientações, supervisões dos funcionários, enfim, do CTI, aos colegas também. E agradeço pelo CNPq, pelo financiamento, enfim. Muito obrigada e é isto.